Já está na Síria a chefe de assuntos humanitários da Organização das Nações Unidas, Valeria Mo. Ela chegou ao país nesta terça-feira para uma visita de três dias. O objetivo é discutir a distribuição de ajuda aos civis sírios isolados ou refugiados pelo conflito. Também nesta terça-feira, o secretário americano de Defesa, Leon Panetta, afirmou que o Irã está formando uma milícia xiita favorável ao presidente sírio Bashar al-Assad. A guarda revolucionária do Irã seria a responsável pela milícia. Segundo Panetta, há uma presença crescente do Irã na Síria, o que preocupa os Estados Unidos. O chefe do Estado-Maior das Forças Armadas Americanas, o general Martin Dempsey, afirmou que o grupo militar é formado por sírios, geralmente chiitas, e alguns alauítas, como o presidente Assad. De acordo com o general, a milícia foi formada sob o modelo do exército de al-Mahdi, no Iraque, um poderoso grupo xiita que lutou contra as Forças Armadas Americanas.